Fabiano de Bonneiro vai preparar para uma reação oficial para Den Haag. Nosso representante não de Pueblo vai de debate com outro e preparar uma reação apropriada. Vai incluir nesse aqui consejo de entre outro grupo de diálogo Bonneiro e outro experto no riba terreno de passado de esclavitud. Grupo de diálogo Bonneiro a sala de atividade de colégio, de consulta, grupo de diálogo passado de esclavitud. Essa aqui está grupo do Ministério de Interior e Relação com o Reino Instituto Promé, de julho de 2020. Meta estava para organizar diálogo social amplo, tocante passado de esclavitud holandês e influência de essa riva comunidade de Avendia. Turno 6 islas de parte caribense de Reino a formar um próprio grupo de diálogo com representantes da forina comunidade. Na Bonneiro, aí vai a conversação com, entre outros habitantes e organizações sociais para sondar e discutir ampliamente opinião e sentimento tocante passado de esclavitud e traduzir essa aqui de um conselho. O tempo aí. Depois apresentar o conselho aqui na Conselho Insular e incluir essa aqui de reporte de conselho cadena de passado de colégio de consulta com a 2021 ministro do interior e eleição do reino a oferecer tweede câmara na Holanda. Maneira ministro van Gianne Basita Bonneriano não vai contribuir com o grupo de diálogo não te espera excuse de Holanda. Para outro aspecto de justiça, e para exercer justiça, está muito mais importante. Bonneriano não pode contribuir com o grupo de diálogo para perdonar e quer reconciliação com a Holanda. Aqui está dando um grande valor na igualdade e oportunidade igual para o desenvolvimento. Isso aqui significa que todo mundo do reino holandês também na Bonneiro, mas há oportunidade para desenvolver um talento e mais tempo para invertir de um bom futuro para tur. Bonneiro, a escolha na 10 de outubro de 2010 para virar parte de Holanda. Fora a fecha aí, mas a seguir como município especial. Essa aqui dá três coisas boas para nós, em sentido de inversão de governo de reino, de, entre outros, minha ensinança, meu cuidado de saúde e aumento de qualidade e outro benefício não comum. Eliminação de retraso não social também tem atenção. Pero, nota turbo neriano a vai adiante. Isso aí nos atende e mira diariamente. O gesto do governo holandês está assim ave, significa algo distinto para tu rende. Para algum ende, saquita um passo necessário para melhorar a relação com a Holanda, para outro não, também para assunto não mais concreto.